E aí, turma, tirei a tampa aqui. Tá abaixo do nível lá, olha o nível lá, tá vendo? Olha o nível aí, ó. Vou esgotar, limpar esse nível tudo. Né? Ó. Eu tirei esse óleo aí. Esse óleo que deve estar aqui uns 10 anos. Ele vai perdendo a viscosidade. Ele vai perdendo as propriedades dele. Quando estava conversando com um companheiro do YouTube, o óleo vai perdendo as propriedades e ele não tem a eficiência de um óleo novo. Esse óleo aqui tem muitos anos, né? Se bobear, nunca foi trocado. Agora eu queria saber, eu posso colocar acima do nível, né? Se alguém souber, não toque.